Isso aqui é bem original. É o tipo. Copia aí, filha da puta. Os amigos de grave não perde de treta. Os amigos de grave não perde de treta. Tira do coach, levanta a mão. Joga a pistola pra cima. Vai joga. Então joga a pistola, então joga o B.A. Então joga pistola, então joga o BA. Tira do coach, levanta a mão. Joga a pistola pra cima. Vai joga. Então joga a pistola, então joga o BA. Então joga pistola, então joga o BA.